Vocês que apertaram difícil. Gente, vai ter um desafio aqui. Eu duvido vocês dar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho e fazer todas as coisas a mais antes que eu chegue naquela parede. Um, dois, três, já! Curtam o nosso vídeo e assistam até o final, pois... Assistam até o fim, senão... Oi, gente. Estamos aqui para fazer um vídeo sobre parkour verdadeiro e não parkour lá do Roblox, certo? Aqui vamos alguns movimentos de parkour e espero que vocês deem o like aí bastante, gostem, curtam o vídeo e partilhem bastante. Estamos dando proteção para isso, viu? Cuidado com o que você vai fazer em casa. A primeira coisa que a gente vai fazer, gente, é pular por cima desse tatu. Tá, um, dois, três. Agora foi, legal. Agora é minha vez. Agora a gente vai mostrar o Fabiano Metal fazendo isso. Eu vou lá, hein, gente. Tô aqui preparado pra eu não me machucar. Tá me pegando todo? Sim, tô mostrando o lugar que ele vai pular. Você tem que pegar o movimento. Foi legal? É... Naquela hora você ficou ali no centro ali e rolou. Eu fiquei quase ali na ponta. É, mas a ideia é rolar, né? Aham. Estrela. Vai de novo. 3, 2, 1, já! Agora você foi na pontinha ali. Eu sou grande. Tá bom. Pronto? Sim. Vamos, para. Mais um desafio aqui. Fátima Neto vai pular para chegar no tatame. Muito bem. Machucou? Agora o Fabiano Metal vai fazer a mesma coisa que eu fiz. Exatamente. Lá vou eu. Vamos lá. E aí, foi bom? Foi. Aí. Vamos agora a mais uma parte de parkour aqui. Um parkour mesmo, que parkour significa percurso. Vocês vão ver aqui, ó. Ele tem que pular daqui pra cá, daqui pra cá e daqui pra lá. Vamos lá. Conta. 3, 2, 1, vai! Muito bem. Agora é minha vez. Será que eu vou conseguir? Tá retornando? Assim você tá muito perto. Agora, gente, a gente vai fazer a mesma coisa que o Fabio, que eu fiz com o Fabiano. Tá cansada?
Mais longe, senão você não vai conseguir pegar tudo. Dando os pulos. Tá bom. Tá enquadrando tudo? Aham. Ainda não. Ainda não. Agora sim. Pronto? Sim. 3, 2, 1. Você pegou o pulo? Sim. Vem pra cá agora. Vai andando. Peguei o pulo. Eu tô velho demais pra isso. É a mesma coisa que eu disse na apresentação da minha escola. Eu tô ensaiando. Eu disse assim, ó. Eu tô velho demais pra fazer isso. Vamos lá. Um, dois e já. Essa coisa de menino pequeno mesmo. Até ficou como se fosse um... Vamos agora fazer mais uma parte do circuito de parkour aqui. Parte maneira pra vir de lá e passar por vários obstáculos. Vai! Mais rápido! Oh! Pisou, vai, continua. Cuidado com os bichinhos. Errou, mas chegou salvo no checkpoint. Tá longe esse, hein? Pronto. Só falta o poste agora. Pronto. Agora, gente, o Fabiano Metal, ele vai fazer a mesma coisa que eu já fiz. Ai, eu tô errando essas palavras. Vamos lá. Vai lá. Põe! Vai lá! Ah, pisou na grama! Ele morreu! Vai ter que botar tudo de novo porque roubou. Ah, é? Coitado dos meus joelhos. Aqui. Não erre! Pulou dois de vez? Aqui é fácil. Agora, bem você não vê esse negócio do poste. Não deu. O poste tá muito longe. Tá bom. Ai. Eita. Pacu danado. Ai. Ó, se vocês deixarem muito like e se inscreverem no canal,
Você, a gente vai continuar fazendo esse vídeo de parkour, mas só que na piscina. Parkour na piscina? Como é possível? Pega esse tapete e faz a mesma coisa na piscina. Ai, ai. Tá bom. Ah, acho que esse foi o último exercício, né? A gente ia tentar subir na parede também, mas acho que ninguém aguenta. Ó, eu aguento. Tá. Você quer subir na parede? Tá, bora tentar mais alguns. Tá bom? Uhum. Até daqui a pouco. Quase que me acerta. Machucou, foi? Não, só ficou sujeira. Vamos só mais um circuito com o Batman Neto. Agora ele tá vindo de bem longe, vai dar uma volta completa aqui que vocês vão ver. Vá! Esse circuito, gente, eu não vou fazer não, porque eu tô exausto. Muito bem. Aê! Terminou o circuito! Agora você que vai ter que fazer isso. Não, eu já falei aqui pro pessoal que eu estou exausto, que eu não tenho condições de fazer mais esse não. Tá bom. Então agora só é aquele da parede. Tá bom, vamos à parede. Vamos agora ver Batman Neto tentar subir numa parede. Vamos lá. Só isso? Tentei. Vai tentar de novo? Tá bom. É só tentando que se consegue. Mais uma tentativa. Só pra não meter a cara na parede. Legal, já tive uma ideia. Tá. Não foi. Essa é a última, a sério. Você vai tentar de novo? Agora tive uma ideia. Tá, então a sua meta é segurar aqui, que eu já alcanço. A minha meta tem que ser segurar lá em cima, no teto. Será que eu consigo? Vamos lá. Espero que eu não me machuque muito. É a última, é a última. Vou tentar dar o giro agora. Pelo menos completou a minha meta. É, eu segurei na janela. Ah, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí nosso de parkour. É, deem sugestões de novas ideias de vídeo, compartilhem e sigam a gente em rede social e compre os livros, etc. Não faço isso em casa, só faço.
Vamos? É. Aí depois você vai ter que fazer isso. Treinar, fazer muitas coisas. Eu só treinei pulo. É. Então, tchau. Watch out now.